conhecida na rua Santa Madalena. Salve, salve, muito bom dia. Agora são 5h09, hoje é quinta, 11 de julho. A gente está aqui saindo de Pedro II, sentido litoral. Continua 7,9 quilômetros pela rua Santa Madalena. Praia. Atenção, perigo. Fazem 22 graus, expectativa aí é de, aliás, a programação é de 240 quilômetros. A gente vai devagar, tomar café na estrada. Daqui de hoje a 8 dias a gente vai fazer esse mesmo pedaço aqui, daqui até Piripiri, mas voltando para casa, né? Que acorda cedo. Vamos fazer caminhada de quatro. Dá uma olhada esse sinal que tá vermelho, mas aqui a gente. Só eu que respeito o sinal vermelho. Não tem ninguém no cruzamento, a gente vem direto. Cruzando aqui o centro de Pedro II, aqui do lado direito, é o mercado. Aí a primeira caminhonete aí vindo do interior, o carro. Carregada para ir para o interior. É bem aí, acabamos de passar. Carol, esse banco do Brasil também foi uma falta de Maria. Toda a cidade que a gente passa. Não, isso aí não explodiram, não. Não, mas assaltaram, né? Assaltaram. Do açude, vamos pegar o portal da cidade invertido na parte de trás do portal. Nos outros vídeos aí já deu pra vocês verem o portal de frente. Célio, Célio, o aqui à esquerda, no sentido Vire Teresina. BR-343. A gente está pegando aqui sentido litoral, sentido Parnaíba, Brasileira, Piracuruca, Curitiba, Lopes, e vamos seguindo. 22 graus, mais atrás estava um pouco mais frio, o tempo está meio nublado hoje, mas vai da praia. Direita, né?
espero que o tempo abra para a gente registrar acesso a Jericoacoara, Lençóis Maranhenses. São lugares muito badalados, questão de turismo, de quem gosta de litoral, de quem gosta de praia. Acho interessante que a gente está no entroncamento, um lugar bem privilegiado para descer para Fortaleza, para Lençóis, para Jericoacoara, tudo é perto.